De voir Von Schaeper. Schaeper. Antonio Schaeper. Antonio Schaeper. Type. Et dans ma style reste mon Schaeper. Ah, déjà, je sais pas. Ah, j'ai un second. Non, oui. Je sais pas ta remarque. Mais ça, quel langage pour quelle quelle signorie. Conselho. Já ouvi isto? Não, mas estou para vender se quiseres. Se quiseres, eu vendo. Abraço e beijitos. Tchau, tchau. Beijo. Só agora que dei conta que os meus olhos ficam bem diferentes aqui. Não sei porquê. Vem aviso, eu pago uma Coca-Cola com gelo. Não gosto de Coca-Cola. Já devias saber isso. Mas o gelo. Pagas tu, tá caro. Não precisas de gelo. Eu preciso de gelo. Pá, então um chá. Não gosto de chá. Chá de pêssego. Ice tea de pêssego. Bem. Os teus olhos são lindos, juro. Coca-Cola é vida. Eu enjoei de Coca-Cola foi em 2017 que eu enjoei de Coca-Cola porque eu estava sempre a beber no verão. Então ia. E beber muita Coca-Cola faz mal. Faz mal. Vocês não deviam beber Coca-Cola. Olá, Luís. Oi, Beatriz. Mano, o meu cabelo está uma merda. Sacros ou Superbook? Superbook. Sacros não presta. Mas eu sou chique. Porque só bebo Coca-Cola sem cafeína. Agora não bebo Coca-Cola. Bebo nada. Estou na dieta. Oi. Como é que é? Vai andando. Para a frente, né? Senão, só para trás eu caí. Eu tenho que cair. Só Coca-Cola. Não fui eu que me falei de Coca-Cola. Eu tenho certeza que não fui. Cinco. Ah, com sono.
Últimamente ou ano para trás. Porquê? Então e hoje não há música? Não, porque já passou da hora. Mais ou menos, eu não posso pôr música. A criança já a dormir.